fofa, é isopor. Porque a história com mais um vídeo desafiou! Ai! Oi, gente! Eu estou aqui com um vídeo de desafio, porque acho que eu amo desafio. Vocês amam desafio, a pessoa ama desafio, todo mundo ama desafio. Então, estou aqui com mais um vídeo de desafio e eu faço desafio demais. E hoje, a gente está aqui com a pessoa 2, só que não vai aparecer por causa que hoje eu vou ser jurada. Viado? Jurada. Ou votador. Vou te auxiliar. Votador. Vou contar até 3 para você começar e depois eu vou contar 30 segundos. Tá? Você acelera, hein? Quero ver se você consegue colocar rápido. Eu vou conseguir colocar antes do tempo. Então bora lá, vamos lá. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, que nível? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, tá acabando. 27, falta mais 3 segundos. 28, 29, 30. Ah, foi muito. 30, foi muito, é. Pela sua rapidez, foi até muito. Tá bom, gente. Mas eu passei inimiga da perfeição. Eu consegui, mais ou menos, mas. Boa justificativa. É. Não colou, não, pra mim, não. Pode. Posso? Vou tentar de novo. Agora eu vou jogar de novo. Vamos ver quantos que você consegue pegar. Ah, mas agora tem que ser mais tempo. Não, mesma coisa. Quem sabe você bate seu recorde, você bateu, pegou 1, 2, 3, 5. Peguei 9. 9. Vamos ver se você pega mais. Ó, vou jogar, hein? Tem que proteger, gente. Ó. Proteger. Ó. Aí, agora vai, quero ver. Aí, pronto. Vou começar de novo, hein? Controle. Que eu quero tentar outra posição agora. Então vai, vou até chegar esse daqui pra cá. Então passa na mesa. Vamos lá, hein? 1, 2, 3 e. É isso, 1, 2, 3 e. Eu vou começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá no meio, 14, 15, falta só 15, hein? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, tô acabando. 20, ih, vai perder pra ela, né? 24, 25, 26, 27, 28... 29, vou dar mais um, 5 segundos para você. 30. Você disse que eu nasci. Perdeu, ó. Você perdeu para você mesmo. Olha que da outra vez você conseguiu. Daqui para lá que foi, da outra vez você tirou 1, 2, você tirou 7. 7 que você conseguiu. Ah, você não está conseguindo bater seu recorde. É isso mesmo, da outra vez você conseguiu 9. Gente, aqui ó, se vocês querem que ele aumente o tempo, a gente faz de novo por 1 minuto, vocês deixam muito like, por causa que eu tenho certeza que vocês não querem que
Não dá, é isso aí. Não dá, muito bom. Legal. E também já contei.